Olá, historiantes, tudo bem? Bem-vindos a mais um episódio do podcast do Historiante, seu podcast sobre as ciências humanas e que te ajuda a refletir, analisar alguns possíveis temas para a redação do Enem. Esse é o episódio de número 37 e ele trata sobre o acesso à educação no Brasil. Foi um podcast raiz, né, com formação original, contando apenas com a ausência do Márcio Fabiano, que ainda não retornou. Então estivemos presentes eu, Pablo Magalhães, o Kleber Roberto e a Lídia Verônica, e a gente travou aí uma conversa, um debate bem interessante com várias informações sobre a questão do acesso à educação no Brasil em seus vários níveis, fundamental, superior, enfim. Antes de eu te deixar com o episódio, eu preciso fazer alguns informes. O primeiro deles é óbvio: se você curte nosso projeto, se você acha bacana e se o Historiante está te ajudando de alguma forma, considere ser um apoiador desse projeto. Nós fazemos ele com muito carinho, e se você curte ele, você pode apoiá-lo no site apoia.se/historiante. A partir de R$1 você já nos ajuda e muito, você já contribui muito, colabora e muito para que a gente possa montar um material bacana, de qualidade, para que você possa se preparar aí para os seus estudos ou mesmo se manter informado. E você tem algumas recompensas, é só você acessar o site que você descobre. Para cada faixa de doação você tem uma determinada recompensa. Então vai lá no site apoia.se/historiante e faça sua doação. E se você quer ser nosso aluno, é fácil, acessa lá o site ohistoriante.com.br, na área de cursos, na nossa plataforma, e você vai encontrar vários cursos que nós oferecemos e você pode se matricular em um deles. Vou dar destaque aqui, por exemplo, para o nosso curso sobre as civilizações hidráulicas, o Egito e a Mesopotâmia. E aí você vai emergir aí numa série de conteúdos sobre arte, cultura, religião, política, tudo ligado a essas duas civilizações tão fundamentais para a antiguidade. Ok, então, vou deixar vocês agora com o episódio. Tenham uma boa audição. Um abraço. Este podcast é uma realização O Historiante. Olá, historiantes, bem-vindos a mais um episódio do podcast do Historiante, seu podcast sobre ciências humanas e que te ajuda a pensar um pouco sobre os temas de redação para o Enem. Eu sou o professor Pablo Magalhães e estão aqui presentes a Lídia Verônica. Olá. E o Kleber Roberto. E aí, minha gente, beleza? Hoje nós estamos aqui reunidos para tratar sobre um tema interessante, urgente, necessário e que ultimamente anda sendo atacado em nosso país, por incrível que pareça, que é a questão do acesso à educação. Acesso à educação, coisa básica, né? Coisa que é garantida na Constituição. Será? Fake news. Boatos que... E que ultimamente está sendo alvo de ataques aí, né? De quem deveria defendê-la, né? O nosso ministro da Educação. Mas antes da gente entrar na polêmica, eu vou fazer a leitura aqui de uma matéria, né? Que é do site The Intercept Brasil, cujo título é Ricardo Vélez tem razão. Não existe universidade para todos no Brasil. O artigo é assinado pelo Alexandre Andrada, né, foi publicado dia 16 de fevereiro de 2019, e ele diz o seguinte: em entrevista recente, o atual ministro da Educação, Ricardo Vélez, disse o seguinte: a ideia de universidade para todos não existe. As universidades devem ficar reservadas para uma elite intelectual, que não é a mesma elite econômica do país. O ministro está certo. Universidade para todos é uma quimera. Particularmente no caso brasileiro. Em nosso país, 52% das pessoas entre 25 e 64 anos, segundo dados da OCDE, não têm sequer o ensino médio completo. A OCDE é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Na Argentina e no Chile, essa cifra cai para 39% e 35%, respectivamente. Se compararmos com a média dos países da OCDE, grupo de países ricos, a proporção brasileira é quase o dobro registrado por eles. Ou seja, o ministro poderia ter dito que a ideia de ensino médio para todos não existe, pois é essa a realidade do Brasil.
E mesmo nessa população dos que têm ensino médio completo, o nível médio de qualificação é extremamente baixo. Em 2015, mais de 23 mil estudantes brasileiros participaram do exame PISA, que avalia o desempenho de estudantes em ciências, matemática e leitura em 70 países. Os estudantes brasileiros têm desempenho sofrível nas três áreas. Ficamos em 66º em matemática, 63º em ciências e 59º em leituras. Também de acordo com a OCDE, 15% da população brasileira entre 25 e 34 anos tem curso superior, enquanto nos países ricos é de 41%. Que diferença absurda. O Brasil precisa, portanto, passar por uma revolução no acesso ao ensino superior para atingir o patamar médio dos países ricos. Mas nosso ministro tem a pachorra de afirmar que a educação deve ser reservada para, entre aspas, uma elite intelectual. Educação superior é ainda uma mercadoria rara entre os jovens adultos brasileiros, mas o ministro parece achar 15% um valor excessivo. Talvez ele deseje o retorno para os patamares de 2000, que são os de 1960, quando o ensino superior era um caviar, apreciado por apenas uma meia dúzia de gatos pingados em termos estatísticos. Das duas, uma: ou Vélez desconhece os números, o que mostra ignorância, ou quer condenar uma fração ainda maior de nossos jovens a não terem curso superior, o que sinaliza crueldade. Não bastasse a estupidez factual da primeira frase, a segunda é ainda mais medonha. Todos nós conhecemos a história de um ou outro indivíduo nascido na mais hedionda pobreza e que através de seus próprios esforços atingiu os mais altos patamares acadêmicos, de renda e de prestígio. Esses indivíduos existem, mas eles são a exceção que confirma a regra. O desempenho de uma pessoa ao longo da vida, tanto em termos de renda quanto de anos de estudo, está fortemente correlacionado com a renda e a educação de sua família. É o que se chama na literatura econômica de background familiar. Em termos simples, quanto maior a renda e maior a quantidade de anos de estudo dos pais, maior a renda e os anos de estudos esperados dos filhos. Essa matéria é interessante porque ela vai na ferida e explica diretamente o seguinte: quando o Vélez diz que a educação superior tem que ser reservada à elite, ele está reafirmando o caráter elitista do ensino superior em nosso país. Enfim, tá aí, não é? Nossa realidade. O artigo muito bem escrito aí pelo Alexandre Andrada, e que expõe, né, as feridas do nosso sistema educacional. Isso aqui a gente tá falando sobre o sistema educacional nível superior. Então a gente tem que ver, por exemplo, o nível de analfabetismo em nosso país, que a gente vai dar uma googlada aí rapidinho para saber. Passando pela qualidade do ensino médio em nosso país, que não qualifica boa parte dos nossos estudantes que são oriundos do ensino médio. Então existe aí uma lacuna enorme, e que o ministro, quando fala que não é para todos, ele realmente está reafirmando uma coisa que já é praticada no Brasil e que corre o grande risco, né, de ser aprofundada. Fala, Kleber. Segundo o último censo escolar, 94% das crianças e adolescentes entre 4 e 17 anos vão à escola. Aí a pessoa pode até perguntar: poxa, 94% é um número bom, só 6% estão fora da escola. Só que vamos pensar aí que é 6% numa população imensa que é a população do Brasil. E esse total de 2,4 milhões de crianças fora da escola. Isso aí é um número muito grande. E vem diversos problemas a acarretar que essas crianças não consigam ir à escola. Tanto vem pela questão da dificuldade de continuar os ensinos, ensino médio, que eles, os pesquisadores até indicam que esse problema está no chamado gargalo do ensino médio, que a criança que sai com uma formação ruim do ensino fundamental vai para o ensino médio com essa formação ruim e acaba ocorrendo que ele não consegue continuar o ensino no ensino médio, ou seja, para por ali ou termina o ensino médio ali aos trancos e barrancos e faz aquilo que muitas pessoas fazem, que é a chamada formatura, que não é uma formatura, porque
só, digamos, mais uma parte da carreira educacional que a pessoa vai ter, porque tem no ensino médio, aí vai para faculdade, especialização, mestrado, doutorado, e por aí vai. Só que, além desse gargalo que existe no ensino médio devido a essas dificuldades de aprendizagem que o aluno tem no ensino fundamental, ainda vem surgindo um aumento dos chamados jovens neném, que é uma expressão que os pesquisadores usam, que é o jovem neném que nem estuda e nem trabalha. E esse número, ele vem crescendo muito. No último censo escolar, que dá os dados de 2016 a 2017, o próximo ainda vai sair agora, 2018, que é o referente 2017-2018, que vai sair agora em 2019, esses jovens neném cresceram em apenas um ano em 6%, ou seja, aqueles jovens que realmente pararam de estudar, não procuram uma forma superior em nível técnico e simplesmente jogam de lado essa questão educacional. E isso é muito preocupante para um país em que o ensino superior, por exemplo, fica muito aquém se comparado com outras nações, como bem dito pelo professor Pablo, da diferença de formandos entre o Brasil e outras nações, de formandos em nível superior. No meu entender, né, a educação é uma coisa tão largada no Brasil há tanto tempo, acho que a estrutura do Brasil, a educação já é meio... sofre um déficit desde que ela nasceu, né? Ou desde que o acesso às escolas públicas tornou-se maior, que eu fico confusa de debater esse assunto na atualidade, já que a escola sofre um tipo de desatenção do governo desde o seu acesso público. Não sei como falar isso. Mas a estrutura, a infraestrutura, a educação vai desde a infraestrutura até a questão dos conceitual, né? Ou dos chamados das doutrinações, como tem se conversado ultimamente, né? Polemizado e tudo mais. E Pablo falou bem, né? A questão que, falando aí só do ensino superior, que hoje tem sido muito atacado, mas a escola sofre desde o ensino básico, né? Inclusive desde ali da creche, né? Querendo ou não, já é educação a partir do momento que a criança sai das mãos da família, né? Para ir para a posse do Estado para ali cuidar, enfim, vigiar, guardar, ensinar de alguma forma, desde as creches, né? E é lamentável que no Brasil, né, há muito tempo a escola está em estado, digamos assim, de esquecimento, né? Só vem piorando quando entram em discussões em relação a questões de conteúdo. Mas a escola, ela tá meio largada há muito tempo. A educação, no caso. Aí você falou algumas questões que seria bom a gente problematizar. Por exemplo, o acesso à creche, que é uma coisa que boa parte dos trabalhadores necessariamente precisam da creche para colocar seus filhos e poderem trabalhar, principalmente as mães solteiras, que precisam desse apoio, desse suporte, para poder ir trabalhar tranquilamente e voltar e pegar a criança na creche. Isso, esse tipo de direito, muitas vezes em vários municípios, isso é sucateado, isso não é tratado como algo interessante. E aí já começa a discrepância educacional, e especificamente o acesso à educação. Se você pensa que o garoto... A garota com uma renda menor tem mais dificuldades em entrar no nível superior, é porque desde lá no início sua mãe precisou ir trabalhar e deixar na creche, e ou não tinha creche e essa mãe teve que levar essa criança para trabalhar, e ou também ao chegar à adolescência essa criança, ao invés de seguir seus estudos, precisou trabalhar para ajudar no sustento da casa. Então são fatores que já vão começando a discrepância aí, já na infância, adolescência, e isso vai se agravando ao longo do crescimento desse indivíduo, que faz com que, no caso, ele se distancie cada vez mais da ideia de educação que a gente espera.
que é a quantidade de anos estudado que é necessário para que a pessoa consiga ter um salário mais alto. E as pesquisas mostram, quanto mais estudo, maior o salário da pessoa. Então essa é a questão. Não, os estudos realmente apontam isso. No Brasil, quanto maior o salário do indivíduo, quanto maior a escolarização desse indivíduo, maior está o salário dele no Brasil. E o que ele... O salário mesmo. A pesquisa foi feita com trabalhadores, sabendo do salário deles e comparando o valor do salário com o das pessoas com menos escolaridade. E essas pessoas com maior escolaridade tinham mais dinheiro. Aí Vélez falou sobre uma questão de, mas o advogado hoje se forma para ser Uber. E o pessoal desmentiu ele em pesquisa do próprio IBGE, mostrando que esse advogado que foi trabalhar de Uber é uma exceção numa regra que mostra que boa parte dos advogados no Brasil ganha muito bem. Levanta a polêmica de que hoje o engenheiro está... Hoje o engenheiro virou Uber, né? É a mesma ideia, né? Então essa é a questão. Quanto maior a escolaridade, maior o salário. E aí você vai ter exceções, e aí é onde está o problema. O senso comum transforma as exceções em regra. Outra exceção que virou regra é a questão do menino pobre negro que conseguiu chegar lá e se formou em medicina, tá vendo? Ele não precisou de cotas, ele não precisou disso ou daquilo para chegar lá. Sim, pega agora numa visão macro no Brasil todo, quantos meninos pobres de favela negros conseguiram se formar em medicina? Pega as fotos de formatura de boa parte dos cursos de medicina e pega aquela galera branca. De há quanto tempo, né? Pra cá que vem se formando os negros em medicina, enfim. Há quanto tempo vem tendo acessibilidade dos negros dessa forma meritocrática, né? Que é pintada. Há quanto tempo tá acontecendo isso, né? E tem que levar em consideração também a questão das políticas afirmativas. Boa parte deles são cotistas, eles entraram pelas cotas, eles conseguiram. E aí vem toda aquela discussão, mas eu não concordo com as cotas porque elas são racistas. Bom, a gente pode ver o que aconteceu da implementação das cotas para cá. Uma maior diversificação da universidade superior, do ensino superior, com indígenas, com negros inseridos nesse processo e se formando. Recentemente eu vi uma notícia de um jovem indígena que a defesa da tese dele de doutoramento foi defendida em português e na linguagem da tribo dele. Olha só que coisa fantástica. É só sobre essa questão que você tinha comentado, sobre essa discrepância que existe na educação para os mais ricos e para os mais pobres. Nos dados do PNAD 2017, que é utilizado também pelo IBGE, e essa notícia está no Globo.com, notícia de 2018, um terço das crianças de 0 a 3 anos mais pobres está fora da creche por falta de vagas. E aí, entre as crianças mais ricas, o problema como falta de vaga, falta de creche, natalidade, é sabe de quantos por cento? 6,9. Ou seja, vemos aí a discrepância imensa dos mais pobres, que é um terço, ou seja, 33% das crianças mais pobres não conseguem ir para a creche, quanto os mais ricos é de 6,9. Ou seja, nós logo de início, logo de cara, no ensino inicial, nos primeiros anos, logo de cara já existe essa distância, esse abismo. Pois é. E esse... E complementando creches, sobre essa questão das creches, ainda tem o seguinte: houve um aumento no número de creches no Brasil? Houve, mas é muito pequeno. E a grande maioria com problemas de infraestrutura. E o Brasil vai demorar, segundo dados que estão no site Valor Econômico, o Brasil demorará 25 anos para oferecer creches para 50% das crianças. 25 anos, isso em 2017. Ou seja, só lá por volta de 2024 que nós conseguiremos
começar a ter creche suficiente, começar, ou seja, a discrepância, o tempo que vamos demorar para chegar daqui a esses 25 anos para conseguir chegar pelo menos em 50%. E aí vai ser uma geração de crianças que vai crescer nesse contexto e que vai tentar o ensino superior nessa brincadeira, né? Já vão estar... O governo não fez a iniciativa, acho que em 2016, não foi? Eu não tenho certeza. Mas que os municípios tinham a obrigação de matricular todas as crianças até de 3 anos na pré-escola. A partir de 3 anos na pré-escola. Eu não sei a procedência, desculpa, eu li uma matéria rapidamente sobre isso. Mas é impossível, né? Pelo que eu vi, a gente não está conseguindo matricular nem, digamos assim, com o incentivo, né, dos pais. Imagine o estado, o município, obrigando, né, fazendo isso de livre e espontânea vontade. Porque existe sim uma corrupção terrível por trás das escolas, né, das verbas disponibilizadas para a educação. E então, quanto mais enxuto puder ser, né, as escolas, essas verbas, mais eles embolsam, né? Enfim, existe uma máfia aí, né? Existe a máfia da merenda, né? Quanto mais do resto, que é uma verba bem alta que entra para construção de escolas, enfim, disponibilizar vagas é praticamente impossível, né? Com tanta corrupção rolando dentro dos municípios, enfim, do estado. E a escola realmente não é prioridade. Exatamente, corte de gastos que houve. Inclusive no governo que do PT também, né? Teve corte de gastos nas universidades, com luz, água, né? O pessoal ficou sem poder pagar essas dívidas por conta dos cortes que tinham sido feitos, né? E sem falar das famosas greves, né? Que já são esperadas anualmente, os atrasos na grade escolar, justamente por causa das greves que os professores fazem, que já faz parte da cultura, né? Universitária no Brasil. Justamente por causa desse descaso com as questões das verbas na educação, né? Isso afeta diretamente os funcionários, né? Obviamente. Aí, nessa onda de corte de gasto, a educação sendo a prioridade do corte, vários estados acabaram cortando sua verba destinada à educação com a ideia, por exemplo, aqui na Bahia teve isso, e se não me engano no Rio de Janeiro teve isso, a ideia de fechamento de escola, fundia escola tal com escola tal, fazer uma escola só, escolas de bairro assim, fechá-las e transformar em uma só, e em outros casos municipalizar escolas. Aqui em Juazeiro nós tivemos o caso de uma escola estadual que está em vias de ser municipalizada, e aí os professores estão indo atrás, estão reclamando porque isso não é justo, enfim. E realmente, se falando de municipalização, a escola perde, porque uma coisa é a verba do Estado sendo injetada na escola, outra coisa é a verba municipal sendo inserida, sendo investida na escola. Mas, de todo modo, nós passamos por um processo positivo educacional em termos de vagas. Principalmente aí entre 99 e o ano de 2014. Um potencial crescimento no número de vagas no ensino básico e também no ensino superior. É tanto que hoje tem mais vagas do que jovens demandando essas vagas. Agora, também existe um interesse muito forte do sistema educacional privado sobre esse assunto, porque o sistema educacional privado, ele quer e muito uma fatia considerável desse mercado, porque para eles é muito rentável. Aí você vai pegar grandes grupos educacionais que têm interesse nesse processo, que têm interesse na questão do ensino superior e meio que vão, como é que eu posso dizer, vão
E vão advogar em sua causa, eles vão investir, eles vão colocar suas pautas e vai ter muito deputado lá que vai votar favoravelmente ao ensino particular. Justamente, eles vão fazer esse lobby muito grande. Então tem tudo isso a ver, tem tudo isso junto e também ligado à ideia do presidente e do seu grupo em fortalecer o ensino privado, fornecendo vouchers para que as pessoas elas escolham, entre aspas, onde elas vão estudar e como irão estudar com esses vouchers do governo. Né? Que é um sistema que, segundo eles, dá muito certo, mas que muitos analistas educacionais dizem que é a pior coisa que pode acontecer no ensino brasileiro. Uma coisa assim que eu vi que eles estavam querendo implantar é o sistema alemão, né? Que é definido por nota, pela qualificação do aluno, a que tipo de ensino superior ele deve ter acesso. Era uma das coisas que realmente me incomodavam quando eu morava na Europa, os meus amigos alemães, eles iam fazer faculdades em outros lugares, fazer a faculdade chamada faculdade intelectual, né? Porque tinham as faculdades técnicas, né, que era o ensino superior técnico, e eles saíram dali formados em uma determinada profissão. E, apesar de alguns deles terem notas baixas, eles se sentiam insatisfeitos porque eles gostariam de ter tido um caminho mais acadêmico no currículo escolar deles, né? E eu conheci alguns alemães que iam para outros lugares fazerem essas faculdades, né? E, enfim, depois de adultos também pleitear, né, o ensino superior com essa veia mais intelectual. Então, assim, por mais que dê certo na Alemanha esse tipo de ensino, existe uma insatisfação do pessoal que participa. E eu achava muito injusto também, né? Como brasileira, que eu tenho acesso livre a escolher que tipo de profissão eu posso ter ou não, e que tipo de mercado eu quero trabalhar ou não, eu ficava muito triste, porque eu via que existia esse tipo de frustração por essa, de alguma forma, uma segregação, né? Você estudou a vida inteira ali com seu colega, chegou na oitava série, os professores decidem que suas notas não lhe qualificam para um ensino superior intelectual. Então, você é direcionado a cursos técnicos, né? Enfim, e eu achava isso super injusto, e eu continuo achando. Eles acham que isso funciona na Alemanha, mas pode funcionar na questão estrutural, né, do ensino, mas porque realmente deve ser muito mais prático para eles, né, na questão de ter que lidar com escola técnica, escola intelectual, digamos assim, né, mas existe insatisfação da população em relação a isso, e aqui não ia ser diferente, né. Sabendo eu que posso, tenho capacidade, né, para tanto, o Estado me obrigar a fazer um determinado tipo de faculdade porque eles acham que eu sou incapaz. Isso é um absurdo. Ah, é? Então tá. Ok, vamos para o primeiro quadro. São as nossas perguntas. Nossos seguidores no Instagram, no Facebook, onde quer que seja, que eles tenham postado alguma coisa. Vamos lá. Lídia, essa aqui é do Samuel DePaul. Ele falou o seguinte: é extremamente importante a valorização da educação, visto que é muito mais que um diferencial para indivíduos que vivem em sociedade. Bem que as oportunidades são muito maiores no campo de trabalho. É através da educação que constitui pessoas ativas e conscientes de suas ações. É de relevância maior e prioridade absoluta criar políticos que mudem a conjuntura que vivemos. É necessário um ensino de qualidade, contudo, que profissionais de ensino sejam valorizados, bem remunerados e estimulados a inovações no ensino. Que investimentos sejam aplicados em lugares subjugados pela sociedade, tais como comunidades carentes e lugares isolados. A educação é a única maneira de mudarmos a forma que relacionamos com o mundo, pois só assim o desenvolvimento será econômico, igualitário e social. O que, que eu vou dizer? O cara deu um show aí, né? Falou tudo. Realmente, ele tá certo. E
Cara, ele falou tantas coisas massas que eu não vou usar nem debater. Ele foi bem, bem completo no argumento dele. E são maravilhosos. São maravilhosos. Inclusive, o incentivo é constitucional, né? Porque o acesso à educação é uma garantia constitucional. E a Constituição, quando fala da educação, ele fala que não só a família, como o Estado e a sociedade têm o dever de garantir que as pessoas tenham esse acesso saudável à escola, né? Então, até porque ele vai ser um cidadão que vai exercer, né, a sua cidadania. Então, a sociedade deve estar preocupada em ele ter acesso à escola para que ele exerça a sua cidadania de uma forma mais consciente, né? E também, quando ele se tornar um profissional, ele seja também um profissional consciente em relação à sociedade em que ele vive. Então, não é só interesse pessoal, mas o interesse é dever do Estado e é dever da sociedade também garantir que todos tenham acesso à educação. Ele arrasou aí. Cleber Roberto, vou mandar aqui duas em uma. A Brenda Dantas falou: disparidades entre quantidade e qualidade, cotas em resultado e falta de atenção ao ensino básico. Cotas sem resultado e falta de atenção ao ensino básico. E o Iacei João, acho que é isso, Iacei João, deixa eu só conferir aqui. É isso mesmo, Iacei João. Ou Jacei João, não sei. É com Y. Ele falou: eu defenderia a privatização das escolas e o sistema de vouchers. Bem, a primeira é a Brenda, não é? Isso. Pronto, tá, Brenda, realmente muitos governos eles vêm praticando essa questão do quantidade superior à qualidade. Isso aí vem acarretando sérios problemas para a educação brasileira. Por exemplo, no último dado mesmo do Saeb, apenas 1,6% dos alunos que fizeram essa prova tinham aptidão, digamos, mínima em conteúdos de português e 4,5% em conteúdos de matemática, ou seja, uma quantidade mínima do mínimo. Isso aí demonstra exatamente que o ensino ele vem perdendo a qualidade. E essa qualidade ela vem acarretar esse abismo muito grande entre o ensino particular e o ensino público, porque o ensino público ele acaba muitas vezes sendo acarretado tanto dessas dificuldades financeiras que ocorrem, muitas vezes aí até por causa da corrupção que existe dentro do sistema, que acaba prejudicando as escolas, como também ocorre o problema social, pois muitas escolas têm dificuldades aí com falta de aulas por causa da criminalidade. Vide aí vários casos em vários dias no Rio de Janeiro, que várias comunidades ficaram sem aula por causa de troca de tiros entre polícia e traficantes. Isso aí acarreta o quê? Perda de dias em que os alunos vêm aprender algum conteúdo. Também há o problema envolvendo aí as escolas públicas, que é a questão muitas vezes das greves, que no momento de reposição, os alunos eles acabam perdendo muito do conteúdo, como se fossem de aulas em dias normais para aulas de reposição. Não é desmerecendo a greve dos professores. Logicamente, greve é uma coisa justa porque é uma busca por melhoria, muitas vezes, das condições de ensino e também das condições salariais. E esse abismo, muitas vezes, reflete lá na frente no ensino superior, porque muitas vezes os alunos que acabam muitas vezes ingressando no nível superior, eles acabam entrando sem uma boa formação no seu nível médio. E aí acarreta o que vem ocorrendo em muitas faculdades, já que saiu até uma reportagem, se não me engano, foi até na Bandeirantes ou foi na Globo, não sei, foi um desses dois canais falando sobre o êxodo nas universidades, que está sendo muito grande, exatamente por causa dos alunos que entram no nível superior e não conseguem acompanhar as cadeiras,
que existem aí no nível superior. E vem exatamente aquela questão do ensino que foi feito de forma quantitativa, de quantidade, e não qualitativo, de qualidade. E o outro aí foi o João, que foi essa questão dos vouchers na educação, que é algo, a educação particular e os vouchers na educação. Isso daí, essa questão do ensino particular, de tentar privatizar tudo, é uma mera ilusão neoliberal. Não é querendo ser aqui o esquerdopata, nem dando uma de esquerdopatia. Que essa e se for entrar no sistema... Oi? Perdão, Kleber, pode continuar, perdão. Não, pode, se você quiser... Não, é porque se for entrar no sistema de privatização, com essas novas leis trabalhistas, o que as empresas estão fazendo, o que as instituições privadas estão fazendo, é contratar os serviços do professor, né? Então vai desumanizar de qualquer forma o serviço. E aí a gente privatiza, né? E já desumaniza aí, oficializa o estado que se encontra as universidades com os descasos aos salários dos professores e a forma como eles são tratados. Né? Aí vai ocorrer muito daqueles professores MEI. Os professores que vão ser obrigados a tirar o microempreendedor individual para dar aulas em instituições particulares. Mas essa é a ideia, né? Com salários menores, isso aí vai acarretar uma redução na qualidade de ensino, porque essa questão aí dessa privatização geral, desses vouchers que vão ser dados aí para os pais, para que eles matriculem os filhos em escolas públicas ou privadas, essa questão aí de dar esses vouchers, um pai de família e um assalariado, ele não vai conseguir nunca colocar o seu filho em instituição de ensino particular das mais qualificadas de sua cidade. Isso aí vai acarretar, logicamente, no aumento do abismo que existe entre ensino público e ensino particular. O que deveria existir realmente no ensino público era um maior investimento tanto no profissional quanto nas instalações mesmo, na infraestrutura de ensino. Porque muitas pessoas... E Kleber? Oi? Vá, continue. Porque muitas das pessoas aí que vêm pregando que o ensino brasileiro é ruim, blá, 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 são aquelas mesmas pessoas que vêm compartilhando que Paulo Freire era comunista e que professor só serve para doutrinar. Eles não entendem a dificuldade de um professor dar aula para 40, 50 alunos numa sala em que o teto está caindo ou que o quadro branco é dividido na metade porque uma parte dele caiu por causa do cupim. Eu mesmo não vou não, citar e Paulo Freire falava que não cabia o professor pregar, né? Ser pregador, porque o ensino ele é plural. Então, assim, distorcem tudo. E essa questão desse voucher aí, que você falou desse abismo, é o que mais eu penso, assim, vai existir muito mais ainda esse abismo. Porque esse voucher, ele é limitado. Ele não dá acesso. Ele limita o acesso. Ele vai limitar. Porque um aluno, ele nunca vai conseguir concorrer em uma escola de qualidade. E nós vamos ver aí o aumento desse abismo. E só voltando a essa questão dessas pessoas que dizem que o problema da educação está sempre no professor, é esses mesmos que vêm aí dizendo que Stalin tinha 2 prêmios Nobel, que a Terra é plana e que o Sol gira em torno da Terra. E esses mesmos é que foram já tentados ser inseridos dentro dos livros didáticos. Porque devemos lembrar aí que no Ministério da Educação tentou colocar livros didáticos sem a citação do autor e com possíveis propagandas ou até mesmo alguns possíveis erros de conteúdo, ou erros ortográficos, por exemplo. Isso daí só vem a prejudicar o público que utilizam os livros que são distribuídos pela rede de ensino pública. Porque as instituições particulares elas já tinham até afirmado que não iam aceitar alteração de conteúdo dos seus livros ou da sua metodologia.
exatamente aí, demonstrando que eles sabem que existe esse abismo entre ensino particular e público, e eles vão, logicamente, querer que esse abismo continue. Aumentar, no caso, o abismo, né? É, aumentar. Porque hoje em dia a bolsa facilita até você sair de casa onde você não tem uma faculdade perto da sua casa. Então a bolsa vai lhe sustentar onde você for. Esse voucher aí, pra quem que eles vão dar o voucher pra cursar medicina? É pra galera pobre? Nunca. Duvido que vai ser pra galera pobre. Entendeu? Então, é absurdo. Tá distanciando cada vez mais a população das garantias fundamentais e especialmente da escola. Outra coisa, Paulo Freire, ele... Não, quando você pensar que o intelectual atual é Olavo de Carvalho, eu fico até um pouco doente. Mas Paulo Freire era exatamente contra a questão da chamada doutrinação, né, nas escolas. Ele incentivava justamente o ensino crítico, né? Vocês aí que são professores de história, né, devem entender muito mais do que eu sobre isso. Mas ele queria mudar justamente, inclusive, o pessoal atual, né? Eles estão. A ideia deles é doutrinar nas escolas. Mas doutrinar o que eles acham. Inclusive, listando essa lista aí que você trouxe aí de pensamentos maravilhosos, de ideologias maravilhosas, é válido lembrar que manga com leite mata, viu? É. Menino veste rosa. Homem, todo mundo veste preto e curte metal. Mas... Não, e tem a cartilha aí. Sempre tem as cartilhas e os kits, né? É uma doença. Estamos sem material escolar, mas estamos fazendo cartilha e kits pra galera se masturbar, pra galera... Muitas coisas loucas na escola tá rolando e na minha época não tinha isso. Na verdade, eu sei muito pouco sobre Marx, eu tô um pouco preocupada. Você foi mal doutrinada. Bom, Lídia, Maís Almeida, underline 2, falou o seguinte: cotas raciais são necessárias. Com certeza, né, Psu? Com certeza. Gente, não... Raciais. Bom, toda a questão da dívida histórica, né, obviamente. E, enfim, todos, como diz a Constituição, todos têm... direito a ter acesso à escola, né? E é dever de todos e toda sociedade, Estado, enfim, garantir isso. E o princípio da isonomia está aí nas cotas, né? Que é dar às pessoas de forma proporcional ao que elas podem ter acesso, né, ao direito delas. Então, você que... Inclusive, eu vi no Twitter... o pessoal reclamando, o pessoal de escola particular que foi fazer Enem em escola pública, reclamando da infraestrutura da escola, né? Então aí você já começa a ver a diferença e quantas dificuldades já passam cotista, né? Partindo do pressuposto, né? Claro que as pessoas que se enquadram nas cotas raciais já vêm de uma deficiência escolar na infraestrutura, né? Que, sem generalizar, né? Hoje em dia no Brasil, podemos achar cotistas em outras áreas também, né? Inclusive bolsa e, enfim, acesso privilegiado. Mas, resumindo assim, né? As cotas são muito necessárias, já partindo aí do pressuposto da infraestrutura escolar, né? Nem todo mundo tem acesso à escola de forma digna. E eu não vou nem mencionar a questão dos conteúdos, o acesso do conteúdo escolar que o Estado, o município, enfim, oferta. Muitas vezes pode até estar no cronograma, mas existe um déficit de material, um déficit de, inclusive... De preparo, né, para os professores, já partindo também aí da infraestrutura, né? Enfim, as cotas raciais são mais que necessárias. Não é só para pagar uma dívida histórica, mas para manter equilíbrio na nossa sociedade, né? Isso aí.
Próxima questão é da Brenda Dantas. É Dudu Alves. Deixa eu só olhar aqui o nome dele. Ou é dela, não sei. Eduardo Alves. Ele falou o seguinte: é importante sabermos que uma nação que investe na educação contribui ativamente no crescimento econômico e no desenvolvimento social e cultural da sociedade e do país. O Eduardo falou muito bem, né? E falou uma coisa que muita gente não entende: educação não é gasto para ser cortado em reformas orçamentárias governamentais. Educação é investimento no crescimento, é investimento em mão de obra qualificada para que a economia possa acontecer e possa crescer, é investimento para que ocorra um desenvolvimento social e cultural equânime, ou seja, todas as classes, todas as cores, todas as etnias se desenvolverem de forma igualitária dentro de uma sociedade. Ou seja, a educação ela só é positiva para todos nos mais variados aspectos, e deixando claro que educação é plural, onde as ideias são apresentadas, debatidas, e a pluralidade de opiniões ela é valorizada. Óbvio que ideais violentos, totalitários, preconceituosos e racistas estarão excluídos do âmbito educacional, e isso não tem espaço na escola, né? E aí vem, me lembra uma outra questão relacionada ao homeschooling, né? Que o pessoal está debatendo aí, essa coisa da schooling. É o ato de dar aula dentro de casa. E que me deixa absurdo, porque assim, os pais, segundo a Damares, né, a querida ministra, né, da família e tal, ela disse que os pais eles terão a oportunidade de criar, de educar seus filhos sem as amarras ideológicas da escola. Gente, no Brasil, isso é pesquisa, isso é comprovado, a grande maioria dos pais tem uma escolaridade inferior à dos filhos. O que é que vai acontecer se os filhos forem... Não é educar, tipo, se comporte, respeite fulano. Isso é uma coisa básica de casa, né? Essa educação básica do como portar-se, como enfim, ser um bom cidadão no meio dos outros. A gente tá falando de conhecimentos específicos das áreas, história, geografia, matemática e tal. Você vai delegar aos pais esse tipo de coisa? Isso é complicadíssimo. Isso põe em risco a formação básica dos alunos e auxilia na ampliação dessa lacuna, desse abismo que a gente já falou aqui anteriormente nas falas das outras perguntas. Não, e se levar em consideração, né, na boa parte, assim, vive-se nessa ilusão, nesse mundo paralelo de que a família tradicional brasileira vive, né, na concepção deles. Porque existem tantas estruturas familiares no Brasil, de grande peso, inclusive, influenciadas, que influenciam nessa estatística, que não tem como, não tem estrutura para oferecer educação dentro de casa. São mães, são avós que criam filhos, né? Assim, e sem falar que hoje em dia os dois pais, né, trabalham, né, fora. Então, é uma forma até meio que machista de obrigar que um dos dois fique em casa. Geralmente eles querem, na verdade, inverter essa responsabilidade para a mulher, né? Criar a criança. E, enfim, é muito mal intencionada essa ideia maluca de trazer a escola para dentro de casa. Eu acho muito bacana, na verdade, os primeiros anos de educação serem feitos em casa. Eu acho que já comentei isso com o Pablo. Acho legal por causa da interação familiar, enfim, um contexto totalmente diferente do que o brasileiro vive. Generalizar essa forma, né, de educação, eu acho que é, mais uma vez, oprimir minorias. Né? Inclusive, a educação à distância também é uma coisa que foi discutida no início do governo, né? Que também
não pensa, né, nessas estruturas familiares que não é a realidade do Brasil, que eles acham que é, né, essa estrutura de que a criança tem os dois pais dentro de casa. Kleber. Oi. O mineiro Vitor Hugo Ferreira falou o seguinte, diante da pergunta, né, qual seria o argumento para o tema acesso à educação no Brasil, ele falou: fazer uma analogia entre acesso à educação e acesso à educação de qualidade. O sucateamento da educação e a falta de preocupação do povo em votar em políticos que fomentem a educação. O Alberto Carlos de Almeida, cientista político, tem um livro que chama A Cabeça do Brasileiro, que fala que o brasileiro não tem como valor em si a educação. Ela é vendida como um meio de ascensão econômica, mas não como um valor. Isso acarreta em um povo sem criticidade e políticos que só querem beneficiar parte da sociedade. Mas acho que falaria sobre isso. Não dessa forma, mas seriam meus argumentos. Vitor Hugo, as palavras foram sensatas. E é exatamente isso. O povo brasileiro, ele tem o costume, que eu já vi até alguns comentaristas políticos falando, que brasileiro, ele não vota em projetos, ele vota em pessoas. Acho que a gente até comentou isso em outros podcasts. Ela é fã. Ou seja, se um candidato, ele vem com propostas de educação, aquilo ali não atrai ninguém. E ainda tem isso, que o brasileiro, ele gosta de votar um candidato, por exemplo, que ele vá dizer que vai reformar X escolas, tantas creches, isso não atrai tanto quanto um candidato que vai chegar e vai dizer, ó, vou construir aqui vou ajudar a construir um shopping ou vou ajudar a construir aqui uma rede bancária. Isso aí atrai muito mais do que uma pessoa que vai dizer que vai investir em educação, porque vai ver aquela obra grande, aquele prédio imenso. A mesma coisa em candidatos em nível federal. Atrai muito mais um candidato que diz que vai construir uma hidrelétrica, uma ferrovia, uma rodovia, do que aquele candidato que diz que vai auxiliar nas cotas para a ascensão das pessoas menos favorecidas na universidade. Isso aí vem, logicamente, vem aquele velho problema. Isso aí acaba ocorrendo que os políticos que entram, eles não veem a educação como algo de primeira necessidade. É sempre aquele item que pode ter o seu orçamento cortado, porque as pessoas já não estão ligando mesmo para a educação, e apenas aqueles que têm o grau de instrução maior é que vem na educação algo como forma de ascensão social. E isso aí é exatamente as pessoas que têm uma maior, digamos, livros, a ter informação em mãos. Não é informação do Zap Zap, do Twitter, que vai formar as pessoas, não. As pessoas, elas vão se formar com conhecimento de livros, documentários, de revistas. Isso daí é que a pessoa vem a adquirir esse conhecimento. Isso aí vem sendo trocado, principalmente nos últimos meses, pela aquela informação diluída ali nas redes sociais, que muitas vezes são as fake news. Isso aí vem acarretar em pessoas que não veem educação com bons olhos. Pois aquela pessoa que pega um livro para ler já é chamado, ó lá, o nerd, o CDF, o comunista, aquele que não quer saber a verdade no meu grupo de WhatsApp. Vamos agora para... São dois comentários aqui. Lídia. Eles falam a mesma coisa. Uma é a Mona Brisa. Que falou, a qualidade de ensino em escolas públicas e o nível do conhecimento exigido para ter acesso às universidades públicas. E a Luciana Cândida falou, acesso pela entrada ou pela saída? Acho que pela saída, né? Ultimamente. Inclusive, a questão do... Ah, tá. Entendi. Isso aí vocês entenderem melhor, né? Não acho, não. Porque eu ia comentar. Não, é sobre o fundo escolar. Aquele fundo escolar, como é que é? Que chamava no... na época da ditadura começou. Como é que é? Que hoje é o ProUni, pô.
Enfim. Tinha um nomezinho. Putz. Financiamento, ensino superior. Enfim. Pronto, é que foi criado na época da ditadura o financiamento. E aí, enfim, as taxas eram muito altas, né? E, enfim, com o governo anterior, que eu não posso falar, que senão vou ser chamada de comunista. Enfim, o PT... Você é comunista. O PT, ele deu uma amenizada aí nos juros, né? Enfim, nas taxas, para que houvesse mais incentivo, né? E no caso da questão da outra, da moça que comentou o seguinte, a Mona Brisa. Bom, realmente existe um certo tipo de distância, né, entre o conteúdo que é exigido e o que eles podem ter acesso. E é isso aí que eu bato na questão da infraestrutura da escola, né, que tem a questão toda da precariedade, né, da escola, que de alguma forma desanima, né, o estudante, e também do material a qual ele tem acesso, a atualização do material. Muitas vezes o professor pode até ser qualificado, né, mas o material que chega nas mãos dele não é de tanta valia assim para poder passar para o aluno. Enfim. E aí o Enem exige bastante. E é uma coisa que que eu gostei no Enem, né, que agora, tendo mais acesso à prova por causa do podcast, eu vi que muitas questões sociais são levadas ao Enem. E que eu achei legal, que é justamente batendo na tecla da pluralidade que Paulo Freire falava, né? Então, eu achei legal a prova do Enem tratar sobre tantos assuntos sociais de minorias, né? Que é o que o aluno tem acesso no cotidiano dele. Por mais que na sala de aula não se priorize isso, ele vai entender determinado assunto pela questão da vivência, né? Então, a prova do Enem, ela tem sim um nível de dificuldade. Talvez seja até maior para quem tem um comportamento ou acesso a uma sociedade mais conservadora, né? Que é justamente, eu acho que é hoje o que mais atacam no Enem, é porque não é uma prova tão técnica. Não é mais uma prova tão técnica. Que é exatamente o pessoal que tem uma condição financeira melhor para ter estudo, tem mais acesso a essa questão técnica, né? E aí você chega no Enem, vai falar sobre línguas, sobre comportamento social, enfim. Então, de alguma forma, o Enem se aproximou do ensino público. Não necessariamente através do conteúdo, mas através da questão social em que os alunos de colégio público vivem. Não? Ah, tá. Da questão social dos alunos que frequentam as escolas públicas. Eu acho que dialoga mais o Enem hoje. Outra questão aí do acessibilidade, né? De saída ou de entrada, Pablo está falando sobre a questão da evasão, né, nas escolas. E eu estava entendendo da questão da acessibilidade mesmo que é oferecida pelo Estado, que agora parece, ao meu ver, né, está cada vez distanciando mais, né, a população ao ensino. Inclusive, que foi uma polêmica, né? Porque a primeira-dama falou em Libras e no dia seguinte a secretaria, que era responsável por acessibilidade de pessoas com a deficiência, né? Foi acabada, né? Foi exterminada do governo. Então, a acessibilidade foi se tornando, ao meu ver, menor ainda, né? Não só por questões raciais, mas por outro tipo de minorias, né? As deficientes, por exemplo. Ok, só registrando aqui, a taxa de evasão registrada pelo IBGE em 2017 para 2018 foi de 11,6% no ensino médio. E ela aumenta no primeiro ano, 12,6%. Ela é maior, a taxa de evasão.
Em contraponto, houve um aumento nas matrículas dos alunos no EJA, a Educação de Jovens e Adultos, que é uma coisa interessante porque, mesmo depois de ter passado o tempo, né, esses alunos eles estão retornando para concluir o ensino médio. Isso, incentivo também. Vamos para os últimos comentários aqui, só fazendo uma menção honrosa, tá? A Elaine comentou aqui um caos... A Valéria Adriano, está de volta a Valéria Adriano, gente. Uhul. Quantos anos aí? Valéria tinha sumido. Ela comentou, o acesso ao ensino cresceu muito no Brasil. É importante, porém, a educação e base familiar. O Rubens falou, as novas plataformas que vêm surgindo com o cursinho para vestibular online... Rubens, agora a questão é que os cursinhos para vestibular online, eles são pagos, né? Não é para todo mundo. Tudo bem que muitos deles oferecem bolsas, dão incentivo para jovens de periferia, mas ainda não está aberto para todo mundo. Mas sim, a utilização de plataformas online, ela facilita muito a questão da educação. Luiz Henrique Mendes falou, a educação pública só terá alguma esperança quando for federalizada em todos os níveis de ensino. Kleber, quer falar alguma coisa sobre isso? Botar no nível federal em todos os níveis de ensino. Educação infantil, fundamental, médio e superior. Já vimos aí que no nível, por exemplo, aquelas creches que foram prometidas, as creches federais, não saíram do papel. Imagina o restante das coisas. E sem tirar que em um nível federalizando a educação, nós vamos ter aí possíveis discrepâncias aí no ensino. Porque, por exemplo, o ensino médio é de responsabilidade em sua maioria dos estados. Eles vão, logicamente, nos seus planos internos das suas escolas, vão colocar assuntos que sejam ligados à sua região. Uma federalização de conteúdos de... em nível federal, nessa federalização, logicamente os conteúdos também vão acabar sendo muitas vezes unificados. E aí vamos ter, por exemplo, alunos no Rio Grande do Sul que vão ter conteúdos que são bem específicos para alunos, por exemplo, da Bahia, ou vice-versa. Isso aí pode muitas pessoas dizer, uma pessoa vai aprender a cultura do outro. Mas muitas vezes a pessoa que mora no estado não entende da sua própria cultura. Sim. Uma federalização de conteúdos pode ocorrer um problema como esse. Mas continuamos aí. Pois é. Bom, eu queria agradecer a todas as pessoas que fizeram comentários aqui. Foi bastante interessante, enriquecedor esse debate. Quem quiser participar, você está ouvindo aqui, não nos segue. Siga-nos nas redes sociais, vai lá no Instagram, no Facebook. Segue a gente e através dali você consegue fazer a interação conosco, mandar mensagem, interagir aqui no podcast e entre várias outras coisas, tá? Vai lá, tanto no Instagram quanto no Facebook. É só colocar o historiante que a gente aparece. Eu vou finalizar aqui com uma frase desesperada, como eu finalizei no podcast anterior. O SCD-8383, sim, ele não tem nome, ele só tem isso aqui. Ele escreveu, apenas isso. Que acesso! Que educação! Terminamos com essas perguntas enigmáticas e vamos para o Pinga Fogo. Pinga Fogo pro Márcio. Só antes de mais nada, eu não sei para as pessoas aí, estudantes que estão estudando aí para possíveis concursos federais, a notícia que saiu hoje. Não sei se vocês pegaram, outros membros da mesa, é que o governo federal descartou concursos públicos para esse ano. Que beleza, né? Para quem aí estava esperando possíveis concursos Polícia Rodoviária Federal, INSS, concursos federais, pode esquecer, não tem. Que belo, que belo. Manda brasa aí. Pinga Fogo, como não temos o nosso glorioso aristocrata francês Márcio na mesa, eu vou mandar esse Pinga Fogo aqui para os outros membros aqui, para ver o que eles podem responder sobre a possível educação
através da educação em nível médio em EAD, que é um projeto aí que o governo chegou a comentar várias vezes, que a educação em nível fundamental e médio ser feito através de os alunos estudarem em casa. É, o que vocês acham dessa modalidade de ensino para alunos do nível fundamental e médio? Rapaz, o EAD, assim, é uma ferramenta muito interessante. Inclusive, o próprio Historiante tem plataforma EAD, a gente oferece curso. É interessante, é bacana, o cara assiste a aula quantas vezes quiser. Só que a gente trabalha com o pessoal já maior, já mais grandinho, né? É. O pessoal já no que quer fazer curso. A gente pega o pessoal que está no final do ensino médio, a galera da faculdade, a galera que é vestibulando, concurseiro e tal. E funciona. A questão é que quando você pega e transforma isso com um ensino formal e faz com que alunos que nem idade têm para entender o processo educacional, você está pedindo para que haja evasão. Você está pedindo para que o cara desista de estudar. Porque imagina um adolescente, seus 15, 16 anos, cheio de hormônios, não consegue prestar atenção em nada, ele vai parar diante do computador para assistir videoaula, para fazer exercício online. É muito complicado, entendeu? Principalmente quando você sistematiza isso e transforma isso como uma ferramenta oficial do ensino regular. Talvez oferecendo cursos complementares para esses alunos, eles cursando no EAD, isso tivesse algum retorno um pouco mais interessante. Mas o ensino regular sendo EAD, aí, velho, vai ser complicado. Fora que, quando você considera fazer tudo EAD, vamos pegar uma escola e fazer EAD. Para onde vão os empregos dos professores, das merendeiras, do zelador, do pessoal da limpeza? Para onde vai o emprego desse pessoal? É uma coisa a se pensar. É complicado. Aí vai, logicamente, vai todo mundo pro saco. Falar que ninguém tem. O Brasil não disponibiliza internet de qualidade para ninguém. Não tem, ninguém tem acesso à internet de qualidade, nem é privado. Não tem condições. É a Anatel que... É a Anatel, né? Que disponibiliza o uso da... Ela concede, né? Empresa. Enfim, a Anatel... A Anatel, ela não facilita a vida do brasileiro, né? E até parece que todo mundo vai ter acesso. O pessoal não tem acesso à escola, um negocinho ali, a galera tem que pegar não sei quantos barcos pra poder chegar. No dia que o roteador parar, meu filho, você só vai estudar daqui a quanto tempo? Quando é que vai alguém lá nos Cafundó ajudar fulano que não consegue, que passa não sei quantos quilômetros para chegar numa escola? Alguém vai lá, vou consertar o roteador dele porque hoje ele faltou a aula online. Até parece, né, gente? Pelo amor de Deus. O Brasil é tão diverso que a única coisa que poderia funcionar é a que mais o povo tenta dificultar o acesso, que é a educação, enfim. O EAD eu acho que não funciona como base escolar, e sim como complemento escolar. É isso. Para falar em EAD, ensino EAD, tem que falar primeiro em democratização do acesso à internet. E aí, quando tiver internet, desde a capital até o ermo mais distante da Amazônia, você chega lá e tem 4G funcionando, aí você pode considerar oferecer ensino público EAD. Aí... Quando todo mundo estiver vivo. Então é isso, sabe? Antes de falar em EAD, tem que falar em democratização do acesso à internet, 4G em todo o país. E notebook, computador, e tudo. Se não conseguem fazer uma infraestrutura, né? Com tanto de dinheiro que entra para verba de educação, né? Não conseguem dar uma cadeira digna, uma parede digna, um clima agradável. Quanto mais cada um por si, Deus por todos. Imagina, nunca que todo mundo vai ter acesso à educação. Só os fortes sabem.
que vamos para as nossas frases. Deixa eu abrir o... Estão prontos? Aqui, deixa eu abrir o Google aqui. Vou dar uma googada aqui. Tá reiniciando aqui. Aí, agora pode. Tá com o Google aqui aberto. Pai Google. Fecha tudo aí, Lídia. Larga o celular. Kleber, larga o computador. Larguei. Largou não que eu tô vendo. Primeira frase. Atenção. Larga o celular. Já larguei. Largou não. Kleber, a mesma coisa, hein, bicho? Sem trapacear. Primeira frase. O saber a gente aprende com os mestres e os livros. A sabedoria se aprende é com a vida e com os humildes. Marina Silva. Paulo Freire? Não, Marina Silva. Não. Não. É Paulo Freire? Não. Primeira dica. Já sei. Goethe. Não. É uma mulher. Margaret Thatcher ia mandar fuzilar. Fuzilou os pretos, os pobres. Tô brincando. Deixa eu ver. Mulher. Damaris Alves. Droga. Kleber, quer tentar mais uma? Tem mais uma dica, não? Mulher. Vou dar mais uma dica. É uma mulher e ela é uma educadora brasileira. Pô, velho, que dica excelente, assim. Tipo, descobriu a roda. Zunaína Pascoal, gente, pelo amor... Não, brincadeira. Então, é piada, né? Obviamente. Deixa eu pensar. Luiz Helena. Luiz Helena. Eu ia falar do Maria Montessori, mas... Passou longe. Mas você disse que é brasileira e... Não. Anitta. Outra dica. Ela é uma educadora... A mulher educadora brasileira. E o nome dela tá em várias escolas de nível infantil em todo o Brasil. Pô, aqui só tem nome de médico e política as escolas daqui. Aí facilitou. Não tento. O nome dela é Cora Coralina. Ah, tá vendo aí você? Minha gente, o que é isso? Mas o que é isso? O que é isso? Vamos lá. Próximo. A verdadeira educação é aquela que vai ao encontro da criança para realizar a sua libertação. Paulo Freire? Não. Coachella. Karnal. Não. Primeira dica é uma mulher. Vocês que manjam aí das educadoras brasileiras. Dá mais uma dica aí. É uma educadora que iniciou um estilo de escola. Maria Montessori. Isso. Por causa do estilo montessoriano. Isso. Perfeito. Vamos lá. Isso aí a gente viu bastante na graduação. É. Última frase. Se uma educação sozinha não transforma a sociedade, sem ela, tampouco a sociedade muda. Aí é Paulo Freire. Não? Acertou. Perfeito. Perfeito, só com ele. Paulo Freire não é comunista. Isso aí. Agora vamos para as nossas indicações. Dicas culturais. E aí? Quem quer? Pronto, eu já posso começar. Mande brasa. Que já vamos começar com a indicação referente ao indico aí Pedagogia do Oprimido, de Paulo Freire. Que é um livro aí que dá em graduação, em licenciatura. É um livro que devia ser visto apenas naquelas pessoas que estão voltadas à educação. Das pessoas aí que querem saber mais sobre essa luta entre a opressão e o oprimido dentro desse meio aí da educação, saber mais sobre o que é a chamada educação, de que é chamada educação bancária, aquela que o professor manda os conteúdos e o aluno apenas recebe o conteúdo sem fazer parte desse meio educacional, vocês vão ver aí nessa obra do Paulo Freire,
que também pode ser indicado toda a vasta obra dele de livros que são referência em educação nos principais, nos maiores países com os melhores ensinos do mundo. Finlândia, Estados Unidos, outras nações da Europa. Muitas pessoas que fazem seus trabalhos acadêmicos em outros países têm como referência principal na área da educação um brasileiro, Paulo Freire, e muitas vezes é desprezado dentro do seu país e é referência em educação para o mundo. Não, é que inclusive na Alemanha ele é referência, né? Pelo método, é que ele chama atenção, né? Pela questão da inclusão de pessoas de baixo nível econômico ter acesso à escola, pela forma como ele, né, promovia a alfabetização. Enfim, era só isso, porque eu li um artigo sobre isso. Educação para todos envolve todos, né? Que não existe, digamos, aquele pessoa que envia o conhecimento e a pessoa que acaba engolindo conhecimento sem nem saber o que é. Todos fazem parte da educação. Ok. Minha indicação é o documentário Pro Dia Nascer Feliz. Ele já é meio velhinho, já tem o quê? Uns 10 a 15 anos. E ele passa por várias escolas em vários estados brasileiros, mostrando várias realidades diferentes de estrutura, de qualidade de ensino, da vida do professor, das dificuldades desse professor, da vida dos alunos, os problemas de criminalidade, sexualidade, drogas. É um documentário bem interessante e amplo que mostra cruamente a realidade das escolas, não só o ponto de vista negativo, mas muita coisa interessante que rola nas escolas e que é pouco visto e pouco valorizado, alunos que são extremamente talentosos. Então é um documentário necessário e ele vai desde a escola pública na Bahia, em São Paulo, no Sul e tal, até as escolas particulares riquíssimas, mostrando a discrepância existente. Tem uma escola no interiorzão de Pernambuco que sequer o sanitário funciona. E tem uma escola particular paulista que cada aluno tem um crachazinho e insere na catraca eletrônica, e a catraca identifica quem é e o menino entra. Então, o Brasil dos contrastes, que o povo diz que é mimimi quando a gente diz que existe uma diferença muito grande entre as pessoas com mais condições e as pessoas com menos condições. Eu tenho dois filmes para indicar. Um é alemão, que é A Onda, de Welle. E, enfim, é muito bom. Está relacionado a ideologias. O professor vai debater sobre ideologias. Eu acho excelente e, inclusive, faz parte dos paradidáticos alemães, A Onda. E o outro filme é paradidático. É paradidático, né? É livro de escola. E o outro filme que eu acho bem legal, que é brasileiro, é Verônica, que é a história de uma professora que ela dá aula numa escola municipal do Rio de Janeiro, se não me engano. E, enfim, ela retrata tanto a realidade de um professor no sistema público quanto de um aluno e suas particularidades, que também está inserido no contexto do ensino público. Eu acho bem legal esse filme. E também é uma açãozinha, enfim, bem legal. É uma realidade triste, mas é bem legal. Ok. Então é isso, galera. Chegamos ao final de mais um episódio. E é isso aí. Um grande abraço a todos e todo mundo dá um tchauzinho. Tchau, tchau. Cruzi, cruzi, cruzi. Tchau. Brincadeira. Tchau. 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 Imagina. Partido Revolucionário. Das causas marxistas.